Voltamos aqui da ponte do centro de Igrejinha. E aqui realmente está assustador. A água está muito forte. Dá para ter uma noção aqui do quão alto subiu. Mas ali para baixo está um pouco mais escuro, não dá para ver, mas aqui dá. Gente, nossa, santuário se foi. Calma, filha, tá tudo bem. Tá todos a salvo. Tá todo mundo salvo. Eu comecei a ver ali. Faltando 2 minutos pra missa. Veio tudo abaixo. Todos estão a salvo, não se preocupem. Mas todos que estavam aqui na igreja estão vivos e a salvo. Deus livrou todos. Calma. Todos estão a salvo. Mas a nossa igreja se foi.